A fotografia aí, no canto da secretária. Isso, está bem assim. No meio, o texto de fundação. O telefone um pouco para a direita. Aí, pronto, está ótimo. Não, telefone não. Em 1865 não havia telefone. Sim, senhora. Chegou muito a tempo. Sim, sim. É isso mesmo. O telefone é para a fotografia seguinte. É isto? Fotografia número 1. Em 1865, a Companhia União Fabril é criada para fabricar... Para fabricar sabonetes, sabões de todos os tipos, velas, azeites, todos os óleos conhecidos ou que venham a ser descobertos, para vender esses mesmos produtos. Cem anos mais tarde, o homem vigia uma fábrica regida pelo automatismo. E descobriram-se óleos novos, produtos novos. Mas há 100 anos, esta história começou com azeitonas. A primeira ideia foi comercializar o azeite em grande escala e, a partir dos resíduos, tirar óleos industriais, sabão e até mesmo combustíveis. Mas isso não muda substancialmente a vida dos campos. No entanto, é a época em que o mundo se transforma com a indústria nascente. Agora já tem o seu telefone. Quinta fotografia, estamos em... Em 1907, a Companhia União Fabril, ao entrar na via industrial, decide aproveitar um outro recurso importante em Portugal. Espíritos. Duro trabalho dos homens cuja sorte ainda não mudou neste mundo industrial que nasce. As minas estão ainda na idade das cavernas. E as fábricas lembram o laboratório de um alquimista. Este visitante de chapéu de coco é, porém, um industrial e está interessado no ácido sulfúrico. O ácido sulfúrico vai servir para a fabricação de adubos. Os adubos necessitam de sacos. E a fábrica vê passar fardos de juta . Agora, no campo, utilizam-se adubos. A vida transforma-se. As oliveiras continuam a dourar-se ao sol, mas já os seus sonhos são perturbados pelo ruído dos carros. Os horizontes alargam-se. As distâncias aproximam-se. Olhe, o barco de Lisboa mais... A CUF constrói barcos para exportar os seus produtos, para importar matérias-primas, juta, amendoim, fosfatos. Chegou a era dos intercâmbios. A CUF tornou-se num grande complexo industrial que se integrou no comércio internacional. Isso... seguindo sempre o princípio de utilizar a fundo o recurso de que dispõe. Sigamos, por exemplo, o ciclo da pirite.
são queimadas. E a partir do anidrido sulfuroso, obtém-se o ácido sulfúrico. Ácido sulfúrico, cujo papel na fabricação de adubos fosfatados é bem conhecido. As cinzas das pirites são recuperadas. Com sal, são novamente tratadas em fornos mecânicos de andar. O resíduo que fica é uma verdadeira mina. As soluções de lavagem que contêm cobre, zinco, outros metais não ferrosos e sulfato de sódio, passam por uma instalação que dá um produto rico em cobre, o cimento de cobre. A partir do qual se obtém sulfato de cobre, cobre eletrolítico em cátodos, e cobre eletrolítico em wire bars e lingotes. Mas não é tudo. Todos os meses, os eletrofiltros atravessados pelo anidrido sulfuroso, a quando da fabricação do ácido sulfúrico, são limpos. Destas lamas, extrai-se o selênio e de outras obtidas nas torres de lavagem, o chumbo. Em pequena quantidade, como mostra o tamanho destes fornos. Mas a partir da pirite, é chumbo, selênio, zinco e prata que vêm juntar-se às produções principais provenientes deste minério. Finalmente, as cinzas de pirite fornecem grandes quantidades de óxido de ferro, empregado na fabricação do ferro. É entregue à Siderurgia Nacional. Tal é o ciclo da pirite, incessante e principal atividade da Companhia União Fabril, mas produção que suscita outras. O desenvolvimento industrial continua em muitos outros domínios. A necessidade de ter sacos para os adubos deu motivo a que agora uma verdadeira indústria têxtil cubra as mais diversas necessidades. A construção das suas diversas fábricas levou a CUF a ter o seu próprio serviço de fundição de caldeiraria e de mecânica. Mas depressa, nesse plano também, começou a produzir para os outros.
Estes canos gigantes formarão um forno de cimento. Melhor ainda. Não, a Companhia União Fabril não fabrica automóveis. Mas foi ela que projetou e montou esta fábrica por conta de um construtor de automóveis. Assim como esta fábrica de penicilina para um laboratório farmacêutico. A CUF põe a sua experiência ao serviço da nação, projetando fábricas para toda a gama da indústria nacional. Nova maneira de servir a economia do país. Ajudar a implantação desta fábrica de azeite ultramoderna em Alfarrarede. Ou desta fábrica de tomate em conserva, perto de Santarém. Em suma, se quisermos sintetizar estes 100 anos de atividade da CUF, diremos que eles são caracterizados pela passagem do comercial ao económico, do lucro puro e simples ao desenvolvimento económico. Bem, acaba aqui. Agora vou prevenir o Centro de Investigações... Não. 1965 é este. Obrigada. Faz favor. Está? Já acabamos o escritório. Desejo de progresso que traduz bem a criação, em 1960, de um novo serviço. O Centro de Investigação, que se aplica não só ao domínio industrial, mas também à agricultura. Serviço cujas pesquisas técnicas, estudos de variedades, análises das terras, está ao serviço dos agricultores portugueses, por meio de uma verdadeira assistência técnica implantada nas diversas regiões agrícolas. Aqui, no Alentejo, região de grande cultura, com rendimentos ainda tantas vezes medíocres, a assistência técnica é feita essencialmente por reuniões demonstrativas e pelo exemplo de herdados piloto, que estabelecem a escolha das variedades, as doses de adubo e as misturas fosfatadas ou azotadas. No norte, é o problema das pequenas propriedades. Por vezes, nas serras, menos de um hectare por família. Um exemplo preciso no Minho. Uma propriedade de 3 hectares. Eis a lavradeira, o pai, ainda a sulfatar algumas cepas, uma filha que foi apanhar erva para os coelhos, outra com o irmão vai lavrar a terra. Ao todo, 5 pessoas. Um agricultor evoluído que segue atentamente os conselhos do engenheiro agrónomo da Companhia União Fabril. Aqui é a assistência direta. A experiência desta propriedade atrai a vizinhança, estabelece o diálogo. É um exemplo. Para aumentar o rendimento da fazenda e dar trabalho a uma das filhas, a capoeira atinge proporções quase industriais. No entanto, a vida continua difícil. O agrónomo auxilia o proprietário a fazer um balanço. Posso indicar os 150 quilos por hectare. Reuniões de informação na Casa do Povo. Rodrigo. E quando chegarmos a um ponto que a causa... E a terra deve dar de comer a toda a gente. Resolvem todos os problemas. Mas nos nossos dias, a prosperidade dos campos depende também da indústria. Não há separações estanques.
e a CUF volta às suas origens com as suas fábricas e as das suas associadas, destinadas à fabricação de produtos para a cultura. A mais nova, a fábrica UFA, que produz adubos azotados. E esta, que produz alimentos para o gado, pode ajudar a resolver o problema da pecuária nacional. É tudo isso a linha da CUF. A oliveira e a pirite, a cultura e a indústria, estreitamente associadas para desenvolvimento da economia. É a lição destes 100 anos. Thank you.